Oi, tudo bem com vocês? Eu sou a Fran, aqui do canal Mimo Mimar. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje, como muitas pessoas me pediram, irei fazer aquela. Eu chamo de babador. Vocês vão achar estranho, né? Aquele tapete que vai em frente ao vaso. Que é o encaixe, tá? Então eu vou continuar utilizando a mesma agulha que eu utilizei para as outras peças, né? Que a gente iniciou ali no tapete rose. Aí eu fiz a tampa do vaso, ensinei os corações, passei o porta-papel e agora eu vou ensinar essa parte aqui, tá bom? É a agulha de 3,5 mm, a tesoura e meus barbantes que eu já estava utilizando, tá? Que são da espessura 6, na cor vermelho e cru, tá bom? A gente vai começar usando a cor mais forte para o centro do trabalho. Quero pedir para vocês, quem ainda não está inscrito, para se inscrever aqui no canal. Se vocês estiverem gostando das aulas, né, do passo a passo que eu venho passando para vocês, me dá um joia, me dá um like, que isso daí me motiva muito a continuar e ajuda no crescimento do canal, tá? Que eu até tinha pensado em parar, largar a mão. Então me dá o seu joinha que eu fico muito feliz mesmo, tá? E compartilha com as amigas, compartilha com todos, porque compartilhar é somar, tá bom? Então vamos fazer o seguinte. Antes de vocês iniciarem com as correntes, vocês vão pegar o fio de vocês e vão medir 80 centímetros. 80 centímetros e vão cortar. Tá bom? Vocês vão pegar este fio aqui que vocês cortaram, esses de 80 centímetros, e vão deixar ele reservadinho que nós iremos utilizar para fazer correntinhas depois, mas já deixa ele cortadinho para facilitar. Agora que nós já reservamos nossos 80 centímetros de fio, a gente vai começar o nosso trabalho, tá bom? Então vocês peguem o fio de vocês, vamos prender na agulha, certo? Cada um prende de um jeito, eu prendo dessa maneira. E a gente vai fazer 36 correntes. Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco. Eu vou adiantar as minhas 36 correntes e volto para a gente dar andamento à peça. As 36 correntes mediram 23 centímetros. Eu tô falando a medida porque se porventura você estiver utilizando um barbante de uma espessura diferente e uma agulha de outra medida, você vai ter que fazer correntes até obter 23 centímetros, tá bom? Então, se você estiver utilizando outro, depois você vai ter que adaptar a quantidade de pontos, tá bom? Para dar certo. O que eu vou passar para vocês é no barbante 6, tá? Então, feitas as 36 correntes, agora nós vamos prender com ponto alto na nossa quarta correntinha. Então, eu vou contar aqui, ó. Uma, duas, três e quatro. Vou prender na minha quarta corrente com um ponto alto. Ficando com dois pontos altos. Vou preencher cada corrente com um ponto alto até o final dessa carreira. Então, não tem segredo. É bem simples, tá? Eu faço essa carreira aqui toda em ponto alto, sem nenhum espaço, para acompanhar o padrão do tapete rose, que foi dessa maneira aqui que eu fiz. Então, vocês vão preenchendo com pontos altos até o final, tá? E eu volto na próxima carreira para dar andamento. Vocês deverão ter ficado com 34 pontos altos neste cordão de correntes que nós fizemos, tá bom? Conta aí, confere se tem 34 e tá ok.
A gente vai partir para nossa segunda carreira agora. Ela é feita da seguinte maneira. Vocês vão subir com três correntes. Uma, duas, três. Vão virar o trabalho de vocês e vão fazer agora mais cinco pontos altos nos pontos consecutivos. Então, uma, duas, três, quatro e cinco. A hora que a gente conta as três correntes que nós subimos, que ela é referente a um ponto alto, temos o total de seis. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Tá joia? A gente vai colocar uma corrente de espaço, vai pular um ponto de base e vai prender no próximo com ponto alto. Então, serão seis pontos altos neste próximo bloco. Então, um eu já tenho. Dois, três, quatro, cinco e seis. A cada seis pontos altos, eu coloco uma corrente de espaço, pulo um ponto de base e prendo no próximo com um ponto alto. Isso aqui deve ser feito até o final da nossa carreira, tá? Eu vou continuar fazendo isso daqui pelas próximas carreiras. Então, vocês vão preencher até aqui no final, tá? A hora que vocês subirem, vai subir com três correntinhas e vai repetir o que tem aqui nessa parte. Vocês vão colocar novamente seis pontos altos, com intervalo de uma corrente de espaço, pulando um de base. Vocês deverão fazer isso aqui, esse processo de blocos de seis pontos altos, com intervalo, por 13 carreiras. 13, o número do azar para muitos e número da sorte para outros. Então, eu vou continuar preenchendo aqui para mostrar para vocês. Aqui eu vou ter que ficar com cinco colunas, tá? De seis pontos altos e ficarão quatro buraquinhos de espaço. Eu tô com dois, eu vou fazer os próximos. Eu mostro, eu volto depois, na hora que eu tiver finalizado essa carreira, para vocês verem que vai realmente ficar dessa maneira como eu disse. A hora que eu termino a minha carreira, vendo? Eu fico com cinco colunas. Um, dois, três, quatro e cinco colunas que serão aqui. Vai seguir dessa maneira, vai subir, tá joia? Por 13 carreiras. Serão 13 dessa mesma maneira. E quatro buraquinhos, ó. Um, dois, três, quatro. Quatro buraquinhos nestas colunas. Então, eu vou fazer o meu. Vocês continuem fazendo de vocês. Depois de 13 carreiras, eu volto pra gente fazer a 14ª carreira juntas. Bom, meu trabalho, ele atingiu 19 centímetros de altura, tá? E eu tô com 13 carreiras de buraquinhos. Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Contando com essa, 14. Agora, eu vou pra 15ª carreira, certo? Nessa 15ª carreira, que no caso seria a 14ª, que eu havia falado que iria fazer com vocês, ela deverá ser feita como essa daqui. Toda em ponto alto, sem nenhum espacinho. Não vai ter esses buracos. Então, pra fazer, é normal. Sobe três correntinhas, vira o trabalho e vai preencher em cima de cada pontinho alto com um ponto alto até o final. Vai fazer assim até o final dessa carreira aqui. Ó, não vou colocar espacinho. Na hora que eu chegar em cima da correntinha, eu vou colocar aqui, ó. Vou pôr um ponto alto aqui dentro, ó. Tá bom? E vou fazer assim até o final dela. Eu volto pra gente fazer a próxima etapa do nosso trabalho. Prontinho, gente. Fiz a minha carreira. Toda em ponto alto, sem espaçamento. Tenho 34 pontos altos aqui, igualmente ao início, certo? Pra quem quer saber a medida, ficou com 20 centímetros de altura. Agora, lembra daquele fiozinho que eu pedi no começo? Pra vocês reservarem 80 centímetros? A gente vai usar ele já já, tá bom? A gente vai fazer o seguinte.
Aqui é onde a gente parou, que terminou de preencher com pontos altos nessa carreira. Nós vamos fazer um cordão de correntes, tá bom? Serão 17 correntinhas. Então, eu vou começar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Depois que eu fiz as 17 correntes, isso daqui vai ser a parte que vai encaixar no vaso, tá? Eu vou fazer aqui também. Então, eu vou deixar essas 17 em espera, tá bom? Vou pegar aquele fiozinho que a gente reservou. Então, eu coloco a agulha. Cada um faz de um jeito. Vocês podem pegar e dar um nozinho com o fio aqui. Eu vou fazer dessa maneira. Vou pegar esta laçada. Vou puxar pra cá. Dessa maneira aqui. E agora, eu vou prender, né? O fio tá preso. E vou trabalhar 15 correntes. Então, uma... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15, certo? Eu faço só mais uma pra puxar o fio, tá? E dar o nozinho. Aí, vocês vão voltar a hora que a gente estiver trabalhando em torno e vão já ter o cordão pronto pra ser trabalhado, tá? Eu pedi 80 centímetros, o meu ponto sobrou, mas pode ser que tenha gente que tenha um ponto mais largo... E dê certinho. Então, eu pedi a mais. Mas não vai utilizar os 80 centímetros do fio, não. Tá bom? Então, vamos continuar o nosso trabalho. Agora, a gente vai trabalhar dessa maneira. Aqui em volta dele. E a hora que chegar aqui, vocês já têm a corrente de base para continuar colocando os pontos. Tá bom? Então, a gente volta aqui onde nosso fio tá parado. Vamos ajustar, né? E aqui, gente, eu vou pegar na minha quarta correntinha de base, fazendo um ponto alto. Então, eu laço pra fazer ponto alto, vou contar. Uma, duas, três, na quarta eu entro com a agulha. E vou fazer um ponto alto. Fiquei com dois pontos altos, certo? Vou colocar mais um. Ficarei com três. Fiquei com três bloquinhos, né? Três pontinhos altos, formando um bloquinho. Vou colocar uma correntinha para ficar de espaço. Vou pular uma corrente de base e prender na próxima. Isso aqui vai ser aqueles bloquinhos de 3 e 3 pontos altos que nós temos ao redor do nosso trabalho. Então, aqui eu coloco mais 3 pontos altos, um em seguida do outro, sendo um em cada de base. Fiz isso, coloco uma corrente, pulo uma corrente de base e vou para o próximo ponto. Vou fazer isso aqui... Por toda essa correntinha. E daí, aqui, a gente vai colocar num ponto e pular no outro. Eu vou preencher aqui e vou fazer com vocês. O duro é que o vídeo fica muito comprido e tem gente que não tem paciência pra acabar assistindo tudo. Mas aí, vocês podem pular o vídeo adiante, qualquer coisa. Então, estou fazendo meus três últimos pontos altos no meu cordão de correntes que eu subi. Ó, deu certinho, tá vendo? Por isso que eu falei pra colocar as 17 correntinhas. Olha só. Tá vendo aqui, gente? É que eu tô filmando com flash porque tá de noite. Então, eu fiquei com um, dois, três, quatro bloquinhos de três e três buraquinhos. Vou colocar aqui uma corrente de espaço. Vou pular essa carreira e vou prender aqui na próxima carreira, tá? Nesse ponto alto aqui, eu abraço ele colocando três pontinhos altos. Vou fazer isso aqui, ó, uma corrente, pulando uma de base, prendendo na próxima, até chegar no finalzinho dessa carreira, aonde a gente vai estar chegando pertinho da curvinha, tá bom? Eu vou fazer o meu, sempre pulando um, colocando no próximo, até chegar aqui no finalzinho. A hora que eu estiver chegando aqui no final, eu volto para mostrar para vocês que a gente vai colocar quatro pontos altos aqui e quatro pontos altos aqui em cima, tá bom? Então... Vão fazendo que eu volto já já. Então, chegando aqui, somente agora não será colocado uma correntinha, tá bom? Vocês já vão fazer os pontos altos aqui, tá? Para fazer a nossa curva. Então, eu vou colocar quatro pontinhos altos juntos. Então, fica um, dois, três e quatro. Bom?
A gente vai virar aqui e vai colocar mais 4 aqui em cima, então. Um no mesmo lugar da onde estavam esses outros 4. Aí eu coloco agora um em cada um, tá? Um. Aí tá. 2. 3. E 4. Ficou desta maneira aqui a minha curvinha. Agora eu vou colocar uma corrente de espaço. Vou pular um ponto de base. Vou colocar no próximo este ponto alto. E fazer 3 pontos altos totais. Então, 2, agora o 3. Para fazer os nossos bloquinhos de 3 pontos altos. Torna a colocar uma corrente, pulo um de base e prendo no próximo. Farei novamente 3 pontos altos. Irei fazer isso daqui até chegar no finalzinho da carreira, tá bom? Onde eu volto aqui colocando 4 pontos altos e 4 na lateral. Eu já volto. Agora que eu cheguei aqui no final da carreirinha, eu coloco uma correntinha, vou pular um de base e prender no próximo. Farei 4 pontos altos consecutivos. Então, 1, 2, 3 e o 4 aqui dentro. Certo? Vou virar nosso trabalho. E agora, eu vou colocar mais 4 aqui deste lado. Eu vou abraçar esse ponto alto, colocando 4 nele. Então, 1, 2, 3 e 4, certo? Aqui, eu não pulei um de base. Então, aqui eu também não vou pular, tá certo, gente? Ó, aqui a gente fez e não pulou. Então, o mesmo eu farei aqui, e sem correntinha. Somente agora. Vou colocar 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Ele vai parecer que faz parte da curva, mas não é. Nós sabemos que não é, tá bom? Então, agora eu coloco uma corrente de espaço, vou pular uma carreira e prender na próxima carreira. Farei novamente 3 pontos altos. Vou fazer assim até o final do meu trabalho. Bom, pessoal, eu cheguei aqui no final da minha carreirinha e agora eu faço a corrente. Não vou fazer aqui, vou pular e já vou diretamente para as correntinhas que nós fizemos e deixamos aqui paradinhas, tá? Para facilitar a nossa vida. Então, eu vou laçar e vou colocar aqui na minha primeira corrente meu primeiro ponto alto. Farei 3 pontos altos com o intervalo de uma correntinha, que são os bloquinhos que nós já trabalhamos. Vou fazer isso aqui até o final da minha carreira. Tá bom? É para ficar igual ficou do outro lado. Vocês vão fazendo até o final e é para ficar com a mesma quantidade que teve aqui. Olha, a hora que eu cheguei aqui no final, como eu tinha dado mais uma laçada, então vai sobrar uma correntinha aqui, ó, gente. É normal, não é para colocar um ponto alto ali não, tá? Isso aqui depois a gente vai esconder ele por dentro assim, não tem problema algum. Então, agora, vocês vão cortar o fio. Eu faço assim, eu faço uma corrente e afrouxo, né, o ponto para poder cortá-lo. Daí, só tirar aqui e apertar. Vai ficar dessa maneira aqui o trabalho de vocês. Aqui tá um retângulo, né, um quadradinho, com estes dois bracinhos. Que é o que eu falei que lembra um babador, né, gente? Babador de criança. Agora, a gente vai pegar o outro barbante, vai voltar aqui nesse começo, porque a gente vai trabalhar sempre com um ponto virado pra gente. Vai puxar o fio e vai fazer um nozinho. Dá 2 nozinhos ou 3. Eu vou dar só 2. A gente vai fazer assim agora. Vai enfiar a agulha nesse mesmo ponto. Vai puxar o fio e fazer 4 correntes. 1, 2, 3, 4. Vou laçar. Aqui só vai ficar essas correntes, tá bom, gente? Vou laçar e vou prender aqui, preenchendo este buraquinho aqui
com 3 pontos altos, que vai ser o nosso primeiro bloquinho. Então, 1, 2 e 3. Ficou assim, tá bom? Já criou um buraquinho. Para a hora que eu vier com o fio vermelho, eu vou colocar aqui dentro. Coloco uma corrente e vou fazer mais 3 pontos altos no próximo bloquinho. Aí, a gente vai fazer isso aqui até chegar ali na curvinha. Sempre colocando uma correntinha de espaço, preenchendo os buraquinhos com 3 pontinhos altos, formando os bloquinhos. Tá? Então, eu vou fazer o meu até chegar aqui na curva, onde eu volto explicando para vocês como que iremos proceder. Olha, eu cheguei aqui no final. Lembra que esses 3 aqui, ó, não fazem parte da curva. Então, eu coloco uma corrente. Tem aqueles 3 que não fazem parte da curva, mas eu não, eu vou saltar por cima dele e não vou preencher aqui, tá? Com outro bloquinho. O que eu vou fazer é a correntinha e colocar aqui em cima do primeiro ponto alto da curva, outro ponto alto, tá? Eu vou fazer assim, e aqui eu tenho que ficar com 10 pontos. Eu estava com 8, passarei a ficar com 10. Então, eu vou trabalhar da seguinte maneira. A hora que eu chegar nos 2 pontos centrais, eu vou colocar o aumento. Então, eu vou fazer junto com vocês para vocês verem. Então, fica 1 ponto, 2 pontos, 3 pontos altos trabalhados em pontos de base. No meu quarto ponto, eu colocarei 2 pontos altos juntos, ficando desta maneira. Agora, no próximo ponto, também colocarei mais 2 pontos altos. Ficou assim. Agora, eu volto a trabalhar normalmente com 1 pontinho alto em cada de base. Igual foi aqui, ó. Foi 1, 2, 3 pontos trabalhados normais. E aqui serão novamente. Então, 1, 2 e 3 trabalhados normais. Tá bom, gente? Então, eu fiquei com 10 pontos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 10 pontos altos na curva. Tá bom? Agora, eu não coloco corrente. E vou colocar aqui dentro deste bloquinho que tá bem próximo os 3 pontos altos. Ele vai parecer que é da curva, mas na verdade ele não faz parte. Desta maneira aqui, ó, tá? Agora sim, eu coloco uma corrente e vou preencher todos os buraquinhos até chegar na próxima curva. Ali na próxima curva, eu tenho que fazer da mesma maneira que eu fiz nessa parte aqui, tá bom? Então, a hora que chegar aqui, vai ser a mesma coisinha. Eu volto pra mostrar pra vocês pra não ficar dúvida nenhuma. Pessoal, agora que eu cheguei aqui próximo da curva, é a mesma coisa que eu fiz aqui, tá? Nas demais, eu não preciso ficar repetindo os dois lados, só vou fazer um lado pra vocês verem, e daí vocês sabem que do outro lado será igual. Será igual, mas da seguinte maneira. Aqui, é a mesma coisa que eu fiz aqui. Então, eu tô com 3 pontos altos aqui do bloquinho, igual foi aqui, ó, deixa eu colocar perto. Aqui, é a mesma coisa daqui. Então, se aqui eu não coloquei a correntinha e eu fiz 3 pontos altos, um em cima de cada um, antes de começar os aumentos, aqui vai ser a mesma coisa, tá? Então, vou fazer aqui pra vocês verem. Não coloco a correntinha, vou trabalhar no primeiro ponto aqui de base, que faz parte da curva. Então, fica 1, 2, 3 pontos trabalhados normais. No quarto ponto, eu coloco 2 pontos altos juntos. E no próximo, também coloco 2 pontos altos trabalhados juntos. Agora, eu volto colocando somente 1 ponto alto em cada de base. Então, fica aqui. Mais 1, 2 e 3. Tá?
É a mesma coisa que a gente fez aqui. Daí, eu terminei aqui os meus três, tá vendo? O que que eu fiz aqui? Eu coloquei uma corrente, saltei esse bloco e fiz o próximo bloquinho. A mesma coisa eu vou fazer aqui. Então, eu vou colocar uma corrente, vou saltar esse primeiro bloco e vou colocar aqui meus três. Opa, deixa eu pegar certo. Vou colocar meus três pontos altos aqui dentro. Ó, um, dois e três. Tá? Vou colocar uma corrente de espaço, vou pular o próximo e fazer assim até o final. Igual eu fiz do outro lado, eu vou fazer deste. Lembrando que a hora que eu chegar aqui no final, ó, eu vou trabalhar tudo aqui. A hora que eu chegar aqui no final, vai ser feita a mesma coisa que eu fiz do outro lado. Que era? Fazer o bloquinho, colocar quatro correntes. Só que aqui a gente não vai colocar quatro correntes. A gente vai fazer o bloquinho aqui de três pontos altos, colocar uma corrente que vai ser de espaço e fazer um ponto alto em cima deste ponto alto, tá? Eu vou fazer essa para mostrar para vocês, para ilustrar bem, tá bom? Então, só dá um tempinho que eu vou preencher aqui. Eu tô terminando aqui o terceiro ponto alto, né, nesse buraquinho, certo? Vou colocar uma corrente de espaço e vou fazer um ponto alto nesse terceiro ponto alto aqui, que é só para ficar preso mesmo, né? Para ficar uma coisa mais alinhada. Aí eu faço mais uma corrente, puxo para cortar o fio e poder ir pro fio vermelho novamente. Então, basta fazer desta maneira aqui. Agora que a gente vai pro fio vermelho, vendo, ficou desta maneira aqui nosso trabalho. Tá ficando assim. Eu pego o fio vermelho e vou prender aqui nesse comecinho, tá? Cada um prende do seu jeito. Eu vou fazer do modo da laçada da agulha. Se vocês quiserem, vocês amarram ali. Então, fica ao gosto de cada um. Então, eu vou vir aqui dentro, vou pegar aqui assim, e vou tá preso o meu fio aqui. Aqui eu vou subir três correntes, uma, duas, três, colocar mais dois pontos altos juntos, pra ficar com três no total, que é o nosso bloquinho. Vai ficar dessa maneira aqui, gente. Os fiozinhos, depois a gente faz os acabamentos e escondem-se todos os fios. Agora vai ser feito uma corrente, pular o bloquinho branco, né, cru, e fazer três pontos altos no próximo buraquinho. Vai fazer isso daqui até chegar na curva. Como eu expliquei anteriormente, eu vou explicar uma curvinha só para não ficar tão longo assim o vídeo. Aí eu já expliquei como que vocês fazem para olhar como que tem que ser feito ali a outra curva, é só vocês olharem a anterior. Eu vou fazer o meu até chegar na curva e já volto para explicar para vocês. Tá joia? Tá ficando assim, gente. Tá ficando bonitão, hein? Bom, eu tô chegando aqui no final. Vou colocar os três pontos altos do bloquinho. Gente, é a mesma coisa que a gente fez no tapete, tá? Esses aumentos aqui. Agora, eu já tô na minha curva. Então, agora eu não coloco corrente de espaço. Eu vou já pôr o meu primeiro ponto alto no ponto alto da curva. E essa carreira aqui, ela vai ser trabalhado o aumento nos pontos centrais, tá? Nos quatro pontinhos centrais. Aqui onde a gente tem o primeiro aumento, é aqui que eu vou começar também a fazer o meu aumento. Então, eu vou fazer aqui, ó. Um, dois e três pontos altos normais sem aumento. Nesse quarto ponto, que é onde vocês veem que começa o aumento da carreira de base, eu também vou começar. Vou colocar dois pontos altos juntos. Vou fazer neste outro também, que é o seguinte, né? Todos que têm aumento no de base. Ó, esse aqui também tá com aumento, então eu também vou colocar nesse aqui de base o aumento. É bem simples, tá, gente?
Olha só. E agora, aqui eu não tenho aumento nem aqui nem aqui. Então, eu vou colocar somente um ponto, tá? É mais fácil, eu acho, de falar assim, para vocês se olharem, se espelharem na carreira de base, do que eu ficar falando, ah, faz assim, faz assado, né? Tipo, no quarto ponto. Então, eu tô falando dessa maneira agora, acho que vai facilitar. Então, ficou assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pontos totais de curva, tá? Agora a gente vai fazer aqui uma corrente e pular este bloquinho aqui e vir no próximo espacinho. Então, vou fazer aqui, ó. 1, 2 e 3. Uma corrente e vai para o próximo. Vou fazer isso daqui até chegar na minha próxima curva. Chegando na próxima curva, vocês vão fazer aquilo que eu já disse antes, tá? Vão repetir o que foi feito aqui. Só que para vocês, caso vocês tenham dúvida, se coloca corrente ou não, não sei. Que dúvida pode vir a surgir? É só vocês olharem o que foi feito aqui, tá bom? O que fez aqui, você faz aqui. Aqui eu vou colocar os três pontos altos igual aqui. Vou colocar uma corrente. Vou pôr um ponto alto nos três primeiros pontos altos. Na hora que tiver o primeiro aumento na carreira de base, eu coloco o meu primeiro aumento também. Dois pontos neste, dois pontos neste, dois pontos neste e dois pontos nesse. Na hora que volta pontos normais, eu também volto com pontos normais, tá certo? E daí aqui, né, como vai estar muito próximo esse buraquinho, não coloco a corrente e já coloco os três pontos altos. E eu vou seguir até o final da carreira, aonde aqui eu vou fazer meus três pontos altos e vou cortar o fio. Daí eu vou voltar para mostrar para vocês somente a hora que eu estiver colocando aqui o meu ponto, fazendo igual a gente fez aqui nessa carreira. Vou prender aqui com o fio cru, subir três correntes, mais uma de espaço para fazer o primeiro bloquinho aqui. E vou voltar na hora da gente fazer o próximo aumento, tá certo? Que vai ser a mesma coisa que a gente fez nessa, vai ser na próxima. Vou me basear pelos aumentos que eu tenho aqui, tá bom? Vai ser bem simples de fazer, bem fácil. Mas eu volto para mostrar para vocês para não ter dúvida. Agora a gente vai para um, dois, três, para nossa quarta carreira, tá? Então eu já tô com meu fio preso na agulha. Eu vou colocar ó, vocês olhem aqui esse primeiro bloquinho. Aí vai do gosto, ou você coloca aqui, ou você põe aqui. Eu prefiro pôr aqui. Vai do gosto e da facilidade de cada um. Eu peço para quem já tem mais prática no crochê, que estiver assistindo meu vídeo, que tenha um pouquinho de paciência para eu estar explicando todo o comecinho, finalzinho de cortar o fio, porque tem as meninas, o pessoal que é iniciante, que eles começaram a me pedir nos outros vídeos para colocar tudo porque eles estavam tendo dificuldades, tá? Então aqui eu vou subir uma, duas, três, quatro correntes, porque três é do ponto alto e uma é para espaço. Vou fazer meus três pontos altos no primeiro vãozinho, formando meu primeiro bloquinho de ponto alto. Vou colocar uma corrente e fazer no próximo. A gente vai trabalhar assim até chegar ali na nossa curva, onde eu vou vir agora para explicar para vocês o que deve ser feito, porque aqui vocês já entenderam, né? O comecinho. Então, as demais carreiras eu não vou mais ficar mostrando e filmando como é este início, porque sempre vai ser igual, tá bom, gente? Então, eu volto a hora que eu estiver chegando aqui na nossa curva para explicar para vocês. Eu cheguei na curva, tá? Com meus três pontinhos altos, ó. Tudo preenchidinho. Aí eu tenho esses três pontos altos que é de um bloquinho e não da curva. Então eu faço uma corrente para saltar por cima deles. Então eu vou pegar aqui no meu primeiro ponto alto que é referente realmente à curva. E vou fazer o meu primeiro ponto alto.
Como eu disse antes, a gente vai se basear pelos pontos que tem o aumento na carreira de base para fazer na carreira de cima, tá? Nessa carreira, a gente vai totalizar ela com 22 pontos, tá? Na curva. E eu vou trabalhar aqui em cima destes 8 pontos centrais, tá? Ó, são estes 8 aqui, ó. 2, 4, 6, 8. Então, vou fazer aqui 3 pontos normais. 1, 2 e 3. Trabalhados da maneira normal. Agora, no primeiro que tem aumento, eu também vou fazer o meu aumento. Basta colocar 2 pontos altos juntos no mesmo ponto de base. A hora que vocês finalizarem a curva, podem contar que terão 22 pontos altos totais. De curva, tá? E não de bloquinho. Então, vamos fazendo. Já, nosso tapete de vaso está pronto. Porque ele é bem fácil, bem rápido de ser feito. Pessoal, deixa seu like aí se vocês estiverem gostando, tá? E para quem dá o dislike, eu queria deixar um recadinho. Para quem coloca a mãozinha para baixo, se possível, escreve aí, digita nos comentários o porquê desse dislike. Porque críticas são sempre muito bem-vindas. Principalmente se for críticas construtivas. Então, se você deixou um dislike, é porque alguma coisa não te agradou. E eu queria saber o que, que é para eu poder melhorar, tá? Porque eu faço os vídeos de coração, gente. Eu tenho 1 milhão de coisas para fazer e largo tudo de canto para vir aqui compartilhar um pouquinho do que eu sei, tá? Porque, como eu já disse, eu não sou nenhuma profissional e nem professora. Eu sou uma artesã, tá? Eu aprendi a fazer o crochê aos 9 anos de idade e muitas outras coisas eu aprendi fazendo sozinha, por revista, por internet. Então, eu quero compartilhar com vocês, porque, como eu já disse no outro vídeo, não tenho por que eu levar para mim e não passar o conhecimento adiante, né? Crochê vem desde lá dos nossos antepassados, então sempre vamos passar de geração a geração. Então, eu já terminei de colocar todos os meus aumentos. E sobraram os 3 pontos normais, aonde eu vou trabalhar normalmente. Então, vou terminar aqui a minha curva. Se vocês quiserem, a gente pode contar. Serão 22 pontos, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22 pontos de curva, tá? Então, agora a gente vai colocar aqui sem colocar corrente, porque este bloquinho, ó, tá muito próximo da nossa curva. Então, eu não preciso colocar corrente. Vai parecer que ele é da curva, mas não é. Então, tá aqui. E faço uma corrente para o próximo bloquinho. Na próxima curva, basta vocês repetirem o que eu acabei de explicar aqui. Tá bom? Então, eu vou finalizar toda esta minha carreira de cor crua e volto na carreira de cor vermelha. Eu prendi o fio, subi 3 correntes, fiz 2 pontos altos, ficando total com 3. Coloco uma corrente e vai para o próximo bloquinho, tá? Eu volto ali na curva com vocês. Essa curva, nós vamos ficar com 24 pontos altos totais. Eu já volto. Eu cheguei aqui para fazer a nossa curva, tá? Aqui já tem meus primeiros pontos, que são referentes à curva mesmo, não é bloquinho. Não coloco corrente. Vou fazer o primeiro ponto alto no primeiro ponto alto de base. Agora, a gente vai fazer da seguinte maneira. Vamos colocar 10 pontos altos, sem aumento. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9 e 10. São 10 pontos altos trabalhados sem nenhum aumento. Agora, eu vou fazer o aumento neste ponto e no próximo, nestes 2 pontos centrais. Então, agora sim, eu coloco 2 pontos altos no mesmo de base. Então, eu faço 1 e 2. No próximo também. Mas 1 e 2, certo?
Agora, eu vou voltar preenchendo com pontos altos normais nestes demais pontos. Ou seja, eu tenho 10 pontos aqui de base. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Viram só como que deu certinho? Tá? Esta é a nossa curva. Aqui eu tenho 24 pontos altos totais. Na próxima vão ser 26. Então, aqui são 24. Cheguei aqui, ele tá muito próximo, então eu vou colocar uma corrente para pular por cima dele. Então, agora sim eu coloco 3 pontinhos altos. Vou fazer isso até chegar na próxima curva e repetir o que foi feito aqui. Tá bom, gente? Então, eu volto na próxima carreira de cor cru. Pra gente continuar fazendo o nosso tapete de vaso, tá certo? Por enquanto, ele está desta maneira. Então, eu volto aqui na próxima carreirinha, onde a gente já sabe, prende aqui, sobe 4 correntes e faz o primeiro bloquinho. Eu vou voltar aqui já com ele próximo da curva, provavelmente. Eu vou dar andamento e ver aqui como é que eu volto. Ó, pessoal, aqui, a hora que eu terminei, foi a mesma coisa que a gente fez nessa carreira daqui, tá? Eu só finalizei com o bloquinho de 3 pontos altos no vãozinho. Daí, agora, eu já prendi o fio aqui em cima das 3 correntes, né? Subi com 4 correntes, que 3 são para ponto alto e uma para espaço. Faço os 3 bloquinhos, uma corrente de espaço, 3 bloquinhos, uma corrente de espaço. Faço isso até chegar aqui na curva, tá? Chegando aqui, eu coloco uma corrente de espaço, tenho um bloco para ser pulado e vou prender aqui no meu primeiro ponto alto com um ponto alto também. Nós estamos na, ó, 1, 2, 3, 4, 5, na sexta carreira, tá joia? Nessa sexta carreira, eu vou ficar com 26 pontos altos totais na curva, tá joia? Então, eu vou fazer assim, vou trabalhar 12 pontos normalmente, e aí sim eu vou colocar um aumento, que eu vou pôr bem aqui na curva. Então, vamos fazer juntos, tá? Então, um ponto já tenho, dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Tá bom? Coloquei 12 pontos sem nenhum aumento, sem nada. Agora, eu vou fazer assim, olha. Colocar o aumento agora, aqui junto com este, eu vou fazer assim, tá bom? Então, vou trabalhar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos normais. No 12º, eu coloco um aumento, e no 13º, eu também coloco outro aumento. Ficando assim com 2 aumentos na parte central. Agora, eu volto a trabalhar somente um ponto alto sobre cada ponto alto de base. E vou até o final da carreira. Vou fazer esse mesmo processo, tá? Ali na outra curva. Fernando? Aqui, como o bloquinho tá muito próximo, a gente não coloca corrente, já faz logo o bloquinho de 3 pontos altos. Daí, após feito esse bloquinho, aí sim a gente coloca uma corrente de espaço e pula este e vai para o próximo. Vai fazer assim até chegar na curva. Chegando na curva, vocês repetem o mesmo que foi feito aqui. Tá joia?
Começando nossa próxima carreira, né? Eu prendi o fio, subo as três correntes, faço mais dois pontos altos, ficando com um bloquinho de três. Faço uma corrente e sigo para o próximo espacinho, colocando novamente três pontos altos e formando um novo bloquinho. Fica dessa maneira. Eu vou fazer isso aqui até chegar na curva, tá joia? Essa curva, nessa carreira, ela não tem segredo, porque ela não vai ter nenhum aumento. A gente vai colocar ponto sobre ponto. Vamos permanecer com 26 pontos altos, tá joia? Eu vou voltar para vocês a gravar a hora que eu chegar nela e mostrar que é um pontinho em cima de cada um, sem segredo algum. Olha, gente, cheguei na nossa curva, tá? Não coloca nenhuma correntinha de espaço e já parte para o primeiro ponto alto. Aqui é o que eu disse, vai ser um ponto alto em cima de cada ponto alto de base. Não vai ter nenhum aumento, nada de diferente. É só isso daqui. Vai colocar um pontinho alto em cada de base até o final. Vai fazer isso aqui nessa curva e na próxima. Tá bom, gente? Eu tô aqui fazendo e mostrando para vocês para verem que eu não vou colocar nenhum aumento mesmo e vai dar certo. É a mesma coisa que a gente fez no nosso tapete, tá bom? Pessoal, esse vídeo aqui demorou um pouquinho para ir pro canal, porque eu tive vários, mas vários mesmo, muitos problemas durante esta semana. Eu fiquei sem PC, eu tive que ir a médico. Nossa, aconteceu muita coisa mesmo, sabe? Eu perdi um vídeo que eu tinha salvo já no PC para ir pro canal. Então, às vezes demora um pouquinho. E quando o vídeo fica longo, é complicado. Outro dia ficou 14 horas subindo o vídeo e não concluiu. Daí deu um erro na internet. Eu perdi tudo, ele tava 92%, eu perdi. Aí deu um problema no meu PC, fiquei sem PC, e aí complica mais ainda a situação, né? Olha, foi um ponto alto em cima de cada um de base, tá perfeita a nossa curva. Chegou aqui, vai colocar uma corrente de espaço para pular sobre este bloquinho de baixo, e vai colocar aqui, ó, os três pontinhos, vai tornar a colocar a corrente. E vai para o próximo, tá? Para fazer a próxima curva, basta você prestar atenção no que a gente acabou de fazer agora e repetir. Deixa o processo aqui, ó, uma corrente pulando ponto baixo. Você vai fazer o mesmo aqui, você vai colocar o bloquinho, vai fazer uma corrente, pular este bloco e prender aqui, ó, neste primeiro ponto, tá joia? A hora que chegar aqui no final da carreira, é a mesma coisa que a gente fez na hora que eu subi. Eu vou colocar aqui nesse bloquinho os três pontos altos, igual foi aqui, tá bom? Então eu volto agora na próxima carreira de cor cru. Bom, gente, tô indo para nossa oitava carreira, tá? Vai ter essa aqui, mais uma carreira só, fazendo esse motivo que nós estamos de bloquinho, de curva, tá? Daí a gente já vai pro biquinho depois, então. Aqui sobe-se as três correntes que eu já falei, mais um que é para contar com o espaçamento que a gente está saltando esse bloquinho e vai direto para o próximo, fazendo os três pontinhos altos, tá, joia? Aí vocês já sabem como que faz uma corrente pulando e vai assim até chegar lá na curva. Então eu vou fazer o meu. A hora que eu chegar na curva, eu volto para mostrar para vocês como que deverá ser feita nesta carreira aqui, tá bom? Bom, agora nessa curva vai ser feito da seguinte maneira. Eu cheguei aqui no meu bloquinho, vou colocar uma corrente para pular esse bloquinho aqui. Coloquei a corrente, vou pular e prender no primeiro ponto alto da curva.
Agora eu vou fazer 13 pontos normais, sem aumento. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. 13 pontos são feitos da forma normal. Agora eu vou colocar dois aumentos que vão ser feitos nestes dois pontos centrais, tá, gente? Então, eu vou colocar aqui um ponto alto e mais um no mesmo pontinho. No próximo, também da mesma maneira, colocarei dois pontos altos. Ficou desta forma. Agora, é só seguir daqui em diante com um ponto alto sobre cada ponto alto de base. Tá bom? Cheguei ao final da curva, tá? Aí, aqui, eu já coloco um bloquinho sem colocar corrente. Coloco aqui um bloquinho de três pontinhos altos. E faço uma corrente para ir para o próximo. Vou fazer isso daqui até chegar na próxima curva, tá bom? Prendi o fio, faço os três pontos altos, uma corrente, parto para o próximo e vai repetindo isso daqui até chegar na curva. Vai repetindo isso daqui até chegar na curvinha, tá? A hora que eu chego aqui, antes da curvinha, eu faço o último bloquinho, não coloco corrente nenhuma, como a gente já não fez nas anteriores. E vou preencher somente com pontos altos, sem nenhum espaço, tá? É ponto sobre ponto até o final dessa carreira aqui. E depois a gente volta com os bloquinhos que vocês já estão acostumados. Só então, voltei a gravar de dia, é uma iluminação bem melhor, né? Pra gente poder visualizar. Então, ficou assim, a hora que eu terminei esta última carreira, nós estamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carreiras, né? Ficou igual ao do tapete. Então, a gente já vai poder finalizar o nosso trabalho. A hora que eu termino, eu tô aqui, nesse ponto. O que que a gente vai fazer? Nós vamos pegar daqui mesmo e vamos fazer pontos baixos aqui, já escondendo estas sobras de fios, tá bom? Fazendo ponto baixo toda essa parte para acabamento, tá? E aí, a hora que nós chegarmos aqui, a gente vai fazer aquele biquinho que fizemos nas outras peças. Então, vou fazer da seguinte maneira. Vou subir com duas correntes. Vou colocar aqui neste ponto alto mesmo. Primeiro, segundo ponto, ponto baixo, tá? Vou pegar já aqui nessa alça da carreira de ponto alto da carreira de baixo. Vou puxar o fio pro meu lado esquerdo, pra já ir escondendo ele. E farei novamente mais dois pontinhos baixos. Ficou desta forma. Eu vou continuar dessa maneira até o finalzinho, tá? Dois pontinhos em cada ponto, assim, cada ponto baixo que nós estamos usando da carreira de baixo, né? Como guia. Caso vocês queiram, vocês podem fazer o biquinho aqui também. Eu não vou fazer no meu. O meu só vou colocar na lateral. O meu aqui vai ficar somente dois pontos baixos mesmo, tá? Então, eu vou fazer até chegar aqui, onde eu volto pra mostrar a curvinha, como eu vou fazer, tá bom? Olha, eu cheguei aqui no meu último ponto. Pode ser, gente, eu não fiz o teste, tá? Pode ser que com três pontos baixos dê certo e fique mais escondidinho o pontinho aqui de baixo, tá?
Aí, se vocês quiserem testar no de vocês, vocês podem testar. Fiquem livres. Não tô prendendo ninguém a nada. O meu eu tô fazendo dessa forma. A hora que eu chego aqui na esquininha, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar mais um e mais outro, ou seja, foram mais dois no mesmo lugar, tá? Porque aí ele já vai fazer a curva. Então, agora a gente vai ter assim os bloquinhos, né? E eu vou colocar um ponto baixo agora nesse próximo espaço. E vou continuar caminhando. Vou colocar um ponto baixo entre cada um, porque é entre cada ponto. E aqui a gente tem somente uma corrente de espaço. Então, vai ser um ponto baixo, será o suficiente para fazer esse acabamentinho que eu estou fazendo. Então, olha aqui. É um pontinho baixo mesmo. Cheguei aqui no, na quina, né, gente? Tá vendo? Aqui, nesta situação, eu vou fazer o seguinte. Eu não vou colocar aqui nesse meio. Eu já vou partir direto pra cá, tá? Entre os pontos altos, olha. Eu já fiz assim, tá? Não coloquei aqui porque eu não quero que fique curva. Eu quero que fique assim mesmo, meio quadradinho. Aí vai colocando ponto baixo em cada vãozinho. Dessa maneira. Está ficando desta forma. Tá? Vai fazer isso aqui tudo. Aqui é a mesma coisa. Vou continuar preenchendo com ponto baixo em cada vãozinho do ponto alto da carreira de baixo. Vou fazer o mesmo que eu fiz aqui, tá? Neste canto aqui, eu vou ter colocado aqui o ponto baixo. E aí, eu já vou pegar diretamente aqui, tá joia? Vou subir. Aqui, eu vou colocar dois pontos baixos em cada, igual nós fizemos aqui atrás. E a hora que eu chegar aqui, eu volto a gravar, porque eu vou fazer o biquinho, tá bom? Só para relembrar, se vocês já tiverem visto os outros vídeos, é aquele biquinho que eu tô usando sempre. E se vocês usaram outro bico, vocês coloquem o mesmo bico que vocês colocaram nas outras peças de crochê do seu jogo de banheiro, tá bom? Então, eu vou continuar aqui, eu volto já já. No finalzinho. Agora, eu vou fazer o seguinte, eu vou subir três correntes, tá? Vou colocar... Vou pular um ponto de base e vou colocar neste próximo dois pontos altos. Ficou desta forma. Agora, eu faço o meu ponto picô, que são três correntes, prendendo o ponto baixo no primeiro. Torno a fazer mais dois pontos altos no mesmo lugar que nós fizemos estes dois pontos altos antes. Ficou desta maneira aqui. Agora, eu vou contar um ponto e dois. Prendo no segundo, tá? Sempre pulando um pontinho de base. Prendo com ponto baixo. No próximo, farei a mesma coisa. Conto um ponto de base e prendo no segundo com ponto alto. Farei dois pontos altos seguidos do picô entre eles e novamente mais dois pontos altos. Isso aqui vai ser feito até do outro lado, até a gente encontrar aqui, aonde na hora que eu finalizar, eu vou colocar um ponto alto aqui para ficar igual aqui onde nós iniciamos, tá joia? Então, feito isso, conta um de base e prendo no próximo com ponto baixo. Vocês vão fazer isso aqui por toda a volta. Tô terminando, tá, gente? E vim aqui um pouquinho antes para conversar um pouquinho com vocês. Quero agradecer a todas que assistiram esse vídeo até aqui, a todos que estão inscritos. A quem ainda não se inscreveu, corre se inscrever, tá? Ativa as notificações, que aí sempre que eu postar um vídeo novo, você vai receber no seu e-mail uma notificação. Ou, se você tiver no smartphone, você ativando no sininho, virá nas suas notificações.
Outra coisa, eu gostaria de saber quais tipos de peças de crochê vocês mais têm vontade de aprender, tá? Se vocês gostam do vestuário, que tipo de peças de vestuário, essas coisas, tá? Conversem comigo, usem aqui, a opção de comentários e falem comigo. Às vezes eu não consigo responder a todas, mas pode ter certeza de que eu estou lendo todos os comentários, tá, gente? E uma curiosidade que eu tenho. Da onde que vocês são? Eu moro numa cidadezinha bem aqui do interior, tá? Chama-se Montemor. Monte Mor, ele fica bem próximo a Campinas e é interior do estado de São Paulo. E vocês? Da onde que vocês são? Quero saber, hein, gente? Olha, cheguei aqui no meu último. Que eu vou fazer? Que eu disse antes, um ponto alto e prender. Eu vou prender bem aqui na cabecinha desse primeiro ponto alto que a gente começou, lembra? E vou fazer aqui meu primeiro e último ponto. Finalizado, só cortar o fio, arrematar, ver se tem mais alguma pontinha solta por aí e esconder. Tá joia? Se você gostou, me deixe seu joinha. Deixa um comentário para eu saber o que vocês acharam. A nossa peça ficou pronta. Eu não fiz uma peça tão grande, porque hoje em dia a maioria das pessoas mora em apartamento ou tem casa pequena. Então não adianta fazer aquele tapete gigante. Mas caso você queira aumentar, basta vocês fazerem esta parte central com mais carreiras. Ele vai ficar um tapete mais comprido. Se você quiser ele mais largo, vocês aumentam aqui, coloca mais bloquinhos. Aí vocês vão colocar mais 7 pontinhos, porque são 6 para cada bloquinho e um para o buraquinho. Então aumenta mais 7 pontinhos. Vai ganhar mais um, esse tanto aqui, tá? Mais 4 dedinhos, olha. Aumenta. Então é isso aí. A ideia a princípio é essa. Basta vocês adaptarem para o tamanho e necessidade de cada um. Tá joia? Depois eu vou mostrar uma foto, né? Ou gravar dele no chão ou sobre alguma superfície. Resultado, tá? Do nosso trabalho, da nossa videoaula, ele ficou com 52 centímetros de largura por quase 47 de altura, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado e que façam bastante jogos de banheiro. A próxima aula, né? O meu próximo passo a passo, eu já fiz uma peça piloto para vocês terem uma ideia de como vai ser. Eu fiz toda na cor cru porque é uma peça piloto, tá certo? Ela não vai ser minha peça definitiva. Então aqui eu fiz, tem erro, corrijo, é assim, gente. Então vai ser a tampa da caixa acoplada, tá bom? Não vai ser necessário comprar argola. Ela é feita de uma maneira diferente, tá? E outro detalhe que muita gente sempre quer é uma caixa para é uma tampa para a caixa acoplada aberta na parte de trás, porque assim como a minha caixa ela é totalmente colada na parede, de muitos de vocês também é e de muitos clientes também. Então, eu fiz dessa maneira e daí eu vou fazer minha próxima videoaula dessa peça aqui. Creio que será a nossa última peça do jogo de tapete, né? Do jogo de banheiro do modelo Rose. Tá joia, gente? Então, até a próxima videoaula. O meu muito obrigada. Fiquem com Deus. Beijos e até a próxima. Tchau!